Em que pé anda a nossa saúde pública? Meu amigo, eu penso assim, ó, a gente precisa se levantar, a gente precisa gritar enquanto as coisas não estão acontecendo com a gente. Caso do seu Celso, que eu mostrei agora há pouco, nós fomos lá fazer matéria, nenhuma outra televisão se interessou, só a TV2C foi lá. Caso do seu Venâncio Fabiano, que eu vou mostrar agora no ar, um homem de 84 anos, que está internado no hospital Zona Norte desde o dia 26 de outubro, e segundo familiares, ele chegou lá com problemas de enfisema pulmonar. 3 dias, ele piorou e necessitou, inclusive, ser entubado. Com um enfisema pulmonar grave, esse cidadão precisa ser transferido, precisa ser transportado, precisa ser levado para Ivaiporã. Sabe por quê? Porque não tem vaga aqui em Londrina, não tem um raio de um pneumologista aqui em Londrina que atende por esse diabo desse SUS, que cobra tanto da gente, que a gente paga tantos impostos para manter essa porcaria de saúde na gente. Diz que o helicóptero iria levar esse homem ontem para lá, porque não sabem se através, se por terra, ele vai aguentar. Só que simplesmente o helicóptero não foi. O helicóptero não foi. As duas filhas dele vieram nos procurar para tentar que a gente interceda, para que a gente interfira, para que a gente faça alguma coisa para tentar ajudar o pai delas. Nós estamos no hospital Dr. Anísio Figueiredo, na zona norte da cidade de Londrina. E aqui no local, Dona Maria de Lourdes, que está com seu pai, o seu Venâncio Fabiano, de 84 anos, que está internado. Desde quando ele está internado aqui? Desde o dia 26, quinta-feira. Ele chegou aqui andando, tranquilo? Chegou andando, eu tenho vídeo, até o dia 20, 26, 27, 28, ele estava assim, no dia 28 ele estava mais assim, meio grogue, bem confuso, mas os 2 dias estava brincando com as enfermeiras, querendo comer, brincando, tudo normalzinho. Aí depois do dia 28 ele já foi ficando bem confuso, não sabia o que falava, não sabia o que dizia. Ele só falava, eu quero ir embora, me leva para casa. Aí o que que aconteceu? Quando foi no quarto dia, eu cheguei, ele estava com a máscara, daí eu perguntei, questionei os enfermeiros, falou, ó, teve que colocar porque ele está muito agitado, ele está bem cansado, então para descansar coração, pulmão, a gente é obrigada a colocar a máscara. Mas eu falei, mas isso é direto? Aí ele falou, não, essa máscara a gente coloca por umas 3 horas. Depois disso, moço, ele só foi ficando pior, ele está inchado, os rins não estão funcionando, a pressão, os batimentos cardíacos estão caindo. E eu tenho certeza que eu vou perder meu pai. Sabe o que aconteceu? Primeiro, a primeira questão eu já achei errado, porque não tinha pneumologista, não tem pneumo no hospital. Vamos transferir. Tá, vamos transferir. Aí, achou a vaga lá em Vaiporã. Ó, pra você ver, eu moro em Londrina. Eu falei, mas eu não consigo para Vaiporã. Tá. Aí, volta meu pai de novo. Tô até agora aguardando. E lá em Vaiporã tá meu irmão. Meu irmão saiu daqui de Londrina para esperar meu pai. Porque hoje eles falaram assim, Dona Lourdes, ligaram e falaram. Nós vamos levar o Soélio, que é um senhor que está aí. Eles falaram que levaram hoje, mas faz 10 dias que o senhor está aí. Eu vi o familiar dele, sabe? Conversei com o senhor. E hoje, 10 dias que o senhor Hélio está aí. Meu pai já faz 7. Se eu deixar meu pai aí, ele vai morrer. Meu pai vai morrer, moço. Então eu estou pedindo socorro, pessoal da saúde, para me dar uma força para transferir meu pai. Sabe, agora, a única coisa que eu quero é transferir meu pai daqui, senão meu pai vai morrer. Tá todo inchado, tem que ver que tristeza. Para tirar ele daqui, precisa de uma UTI aí? Preciso de uma UTI. Então, estão questionando, Londrina não tem UTI, hospitais estão lotados, mas tudo bem. Então, o que eu fiz? Vamos aceitar a vaga de Vaiporã. Aí dependia do helicóptero. Esse helicóptero levou o seu Hélio, era 9h30, que eu tô aqui desde as 10, que eu cheguei, disse que tinha acabado de sair seu Hélio. E agora, logo vem buscar teu pai até agora. Nem que, de carro, então não iria de ambulância? De ambulância não vai, porque ele tá gravíssimo.